Da parte de Deus, o Espírito de Deus manifestou, dançou aqui nessa igreja à tarde e de manhã. Pena que muitas não vieram, mas eu tenho certeza que a partir de amanhã você vai estar aqui tarde e noite. Manhã, tarde e noite. Vamos adorar a Deus? Vamos? Vamos dizer que Ele é grande, poderoso, e vamos recomeçar na presença do Senhor. Glória pra Deus aí, querido. Tenho andado em meio a espinhos. Aleluia. Nem sempre é tão fácil acertar. Vai adorando ao Senhor, vai dando glória a Deus. Pai, emoções descalçam os meus pés, me roubando em meio a cordéis que me enlaçam em mim. Pai, eu nem sei o que te falar, mas eu quero recomeçar. Me ajuda nesse instante, preciso. Preciso da tua mão.
diga assim: tudo que eu amo está em ti. Tudo que eu amo está no Senhor. Você acredita nisso, querido? Amém. Você acredita nisso? Amém. O seu melhor é para o Senhor. Amém. Então você vai bater palma com alegria na hora do louvor. Você vai dar um sorrisão bem lindo, porque você está fazendo isso para Deus. Só mulher empoderada consegue fazer isso. Só mulher cheia do Espírito Santo consegue fazer esse negócio. Vamos então adorar o Senhor Jesus, vamos lá? Glória a Deus, aleluia. Louvado seja o nome do Senhor Jesus. Batendo palma, vai Zé. Mais forte. Meu lugar seguro. Tudo.
Tem homem lindo aí? Olha para o homem mais lindo que está do seu lado. A mulher, olha para a mulher linda que está aí do seu lado. Diga para ela assim: você é projeto de Deus. Agora fala com autoridade. Deixa de... Vamos falar com autoridade. Só mulher empoderada e homem empoderado pode fazer um negócio desse. Olha para ela, levanta a mão direita assim, diga: você é um projeto de Deus. E se alguém disser o contrário, levanta o dedinho assim e diga: meu Deus que disse que eu sou um projeto de Deus. Você entendeu? Quem crê nisso dá um brado de vitória. Então nós vamos adorar o Senhor Jesus dizendo: eu sou um projeto de Deus. Aleluia. Que Deus possa te abençoar aí poderosamente, batendo palma conosco. Vamos lá. Essas palmas têm que ser lindas, que é pra Ele. Aleluia. Eu quero ouvir toda a igreja, bem lindo. Vamos lá. Tu és Deus de graça e misericórdia. Tua vida é a grande razão do meu existir. E como eu te amo, meu Senhor e Rei. Toda honra e glória sejam a ti. Quero ouvir vocês, diga.
profetizar, diga. Pois minha vida é um projeto de Deus. Um dedinho pra Satanás. E nada pode. Bem forte agora, diga. Oportunidades aqui rapidamente. Nós gostaríamos de convidar o ministério o MEG 100, é isso mesmo? O MEG 100, Assembleia de Deus, pastor Ruberval, está com oportunidade. E logo após, Passageiros de Cristo vai adorar o Senhor Jesus. Em nome de Jesus. As irmãs estão com oportunidade de adorar o Senhor. Enquanto as irmãs cantam, chegam, vamos adorar o Senhor. Mulheres guerreiras, ergam a bandeira, porque nesta peleja, quero ouvir. Mulheres guerreiras, ergam a bandeira, porque nesta peleja, a paz do Senhor, igreja, amém? Nós estamos muito felizes de estarmos aqui nesta noite, adorando juntamente com todas vocês. Cadê as mulheres virtuosas, empoderadas nessa noite? O Senhor vai falar conosco profundamente nessa noite, amém? Receba aí do Senhor e também manda a glória para Ele descer glória neste lugar. Aleluia. Descansar às margens do rio.
cidade, cidade de luz. Graças a Deus. Vamos ouvir então os passageiros de Cristo adorar o Senhor Jesus. Nós queremos saudar a igreja com a santa e gloriosa paz do nosso Senhor Jesus Cristo. Amém? Glória a Deus. Já podem chegar aqui, pastor Moacir Barbosa, evangelista Maxwell Barbosa. Eu sou o evangelista Miro Barbosa. Nós formamos a família Passageiros de Cristo. Hoje nós dividimos o grupo. Ficou o Marcos Barbosa, Mauro Barbosa e o Mário Barbosa. Seis irmãos em Cristo, seis irmãos em sangue, filhos do mesmo pai e da mesma mãe, anunciando este nome que está sobre todos os nomes, o nome de Jesus de Nazaré. Irmã, se a irmã está orando por algum filho, se você está orando por alguém, o relógio de Deus, ele é perfeito. A minha mãe orou 8 anos, só a minha mãe que era evangélica. O Maxwell e o Moacir, eles eram cantores sertanejos. Fez muito sucesso em rádio, em televisão. E muitos diziam para minha mãe, para a missionária Ana: Dona Ana, esses dois vão ser a maior dupla sertaneja do país. Vão ganhar muito dinheiro. E a minha mãe, com os dois joelhos no chão, dizia: os meus filhos vão elevar o nome do nosso Senhor Jesus Cristo. O que adianta os meus filhos conquistarem o mundo inteiro e perder a sua salvação? 8 anos orando, 8 anos derramando lágrimas. Eu dirigia uma das maiores danceterias do Nordeste Goiano. Mas quanto mais nós ganhávamos fama, sucesso, dinheiro, mais nós subimos na ilusão do mundo, mais a minha mãe descia nos pés do nosso Senhor Jesus Cristo. E eu quero dizer uma coisa: a oração do justo pode muito em seus efeitos. Através da oração da nossa mãe, nós abandonamos tudo
e escrevemos o nosso nome no livro da vida. Formamos o grupo Passageiros de Cristo. Deus nos abençoou muito. Estivemos ali no estado do Rio de Janeiro. Hoje nós já conhecemos, já pregamos em quase todos os estados do país. Estivemos também em alguns países pregando a palavra de Deus. Muitos parentes, porque depois que nós aceitamos Jesus, nós perdemos tudo que nós tínhamos ganho. Perdemos tudo. E as pessoas nos chamavam de doido. Mas muito que nos chamava de doido, estão tudo endoidando com a Bíblia debaixo do braço. Conheceram o poder que há no nome de Jesus. Agora nós não escolhemos local para se pregar o Evangelho. Um dia nós estávamos lá na Bolívia, em Santa Cruz de la Serra. No outro dia nós estávamos no centro de recuperação, na cidade ocidental, cantando e pregando debaixo de um pé de árvore. Um dia nós estávamos na sede mundial das igrejas batistas em Niterói. No outro dia nós estávamos subindo o Morro da Rocinha com autorização do Comando Vermelho para pregar o Evangelho. Não escolhemos local para se pregar o Evangelho. Se Deus nos trouxe aqui, se Deus te trouxe aqui, prepara o coração, porque vai cair fogo do céu aqui nessa noite. Não estranhe se você vê alguém chorando, não estranhe se você vê alguém falando em línguas estranhas, é porque essa irmã está com seu altar preparado. Você nem imagina quantos livramentos Deus te deu no dia de hoje. Enquanto nós estivermos louvando, se você estiver orando por alguém, Deus vai mandar anjos sobre aquele local. Deus vai salvar nessa noite. Deus vai libertar nessa noite. Enquanto nós estivermos louvando, vai intercedendo aí, meu irmão. Vai intercedendo aí, minha irmã, porque vai cair fogo do céu. Porque nós marcamos esse encontro com Deus. Pastor Moacir. Oh, aleluia. Onde estão as empoderadas? Levanta a mão e dê um glória bem gostoso para Jesus. Vamos cantar, louvar ao Senhor, porque Deus, Ele está aqui. Eu sei que muita gente teve dificuldades para estar aqui hoje, mas a vitória vai ser bem maior do que as suas dificuldades. Quantos creem que Deus vai abrir portas aqui nessa noite? Ele está abrindo portas para a sua casa, para a sua vida, para a tua família. E essa canção é Deus falando contigo. Oh! Olha só o que Ele fala para você aqui hoje. Preste atenção, querido. Sou eu quem vigia sua casa, sua família, para você estar aqui. Sou eu quem te guarda, quem te guia, quem te ama, quem te faz feliz. Sou eu quem escuta quando fica de joelhos e começa a orar. Quem é de oração aí? Sou eu quem escuta o seu sangue da vitória quando começa a chorar. E quando pensa que está tudo acabado, e quando sente que está abandonado, basta um ouvir ou basta um olhar que eu te coloco onde você deve estar. Vou abrindo portas, derrubando os muros, vou fazendo estrada no meio do mar. Esfrio o fogo, amanso o leão e a tempestade eu faço parar. Quebro as correntes, derrubo os gigantes, se preciso faço o morto levantar. Se você calar, as pedras clamarão, faço até a terra parar de girar. E essa é pra você. E se no mundo todo apenas só você me entender, eu inundo o mundo inteiro e construo uma arca pra você. Vou abrindo portas, derrubando os muros, vou fazendo estrada no meio do mar. Esfrio o fogo, amanso o leão e
tempestade eu faço parar. Quebro as correntes, derrubo os gigantes. Se preciso, faço o morto levantar. Se você calar, as pedras clamarão. Faço até a terra para de girar. Você vai receber, quer ver? E quando eu perceber que tu estás sozinho pra lutar, vou ao vale de ossos secos, faço o osso virar soldado pra te ajudar. E você sai empoderado. Vou abrindo portas, derrubando os muros, vou fazendo estrada no meio do mar. Espio o fogo, amanso o leão, e a tempestade eu faço parar. Quebro as correntes, derrubo os gigantes. Se preciso, faço o morto levantar. Se você calar, as pedras clamarão. Faço até a terra para de girar. Levante as suas mãos abertas para os céus nessa noite. Abertas para os céus. E eu quero que você sinta essa unção que eu estou sentindo aqui nessa noite. Eu estou cheio da presença do Senhor. E que a presença do Senhor possa nessa noite entrar na tua casa, na tua vida, no teu coração, na tua família. As mãos abertas para o céu. Canta lá, baixo de canta lá, manaia, coba, xandará. Canta lá, baixo. Pai, fala com o teu povo, com a tua filha. Proteja, Pai, de toda luta, toda angústia. Tira tudo aquilo que não provém de ti, porque nessa noite Ele vai fazer. As pedras clamarão, faço até a terra parar de girar. Mas tem uma coisa, mas se você não quer reconhecer a cruz e o alto preço, eu digo pra você: apartai-vos de mim, maldito, que não te conheço. Bate palma pra Jesus. É para Jesus, tem que ser mais forte, bem mais forte. Se é para Ele, tem que ser com unção, com grito, com glórias. Quem está com a garganta afiada aí, diga amém. Deixa eu ver. Verta o bálsamo. Protege-o com teu manto. Fique de pé, fique de pé. O pão partiremos, sim. De mãos dadas, bem lindo para Jesus, de mãos dadas. Sinta passar poder de Deus de mãos em mãos nessa noite. Vai cair fogo do céu aqui nessa noite. Aleluia! Não estranhe se você ver alguém chorando. É o poder de Deus aqui neste momento. Oh! Há muitos feridos choram de angústia e de dor, clamam por proteção e por paz. Derrama, Senhor, derrama uma unção aqui nessa noite. Amigos que sofrem sua necessidade atende hoje. Não deixe um soldado ferido morrer. Levanta a mão do seu irmão para o alto. Respire fundo e cante com a gente. Verta o bálsamo que a ferida sarará. Protege o teu manto. Descanso lhes dará, descanso lhes dará, e toda angústia sairá. Não deixe o fiel soldado ferir.
Comece a orar nessa hora, você pode fazer isso. Seguindo sua ordem, sabe o que aconteceu? Lutaram na frente e para o rei e o forte inimigo puderam vencer. Quem está vencendo o inimigo aí agora? Quem? Mas por este esforço, Satã intentou suas vidas matar. Não deixe um soldado ferido morrer. Um abraço em quem está do teu lado aí e diga assim: eu te amo em Cristo Jesus. E você vai ser empoderado, empoderada pela presença do Senhor. Quão bom e quão suave é que os irmãos vivam em união. Faz quanto tempo que você não diz isso para alguém: eu te amo em Cristo Jesus. Aleluia, soldados, guerreiros do Senhor. Não podes olhar sem socorrer, jamais. Não podes olhar sem socorrer. O amor é mais forte e faz viver. Não deixe um fiel soldado ferido morrer. Palmas para cima para Jesus, para cima para Jesus, e misturado com glórias e aleluia ao nome dele, aleluia. Quem matou a saudade aí dos passageiros de Cristo? Quando eu era menina, eles já estavam na estrada, brinquei com eles. Glória a Deus. Nós vamos ouvir também nosso irmão Milton, pastor Milton, adorando a Deus, e o Espírito de Deus está aqui, amém? Vai glorificando o Senhor porque Ele está neste lugar. Aleluia. Paz do Senhor, queridos. Jesus está aqui. Deixa eu cantar com esses meninos aqui. A casa está cheia da presença do Altíssimo. Aleluia, aleluia, aleluia. Deus abençoe a pastora Rosana, que está liderando as irmãs com essa festa maravilhosa. Deus abençoe passageiros de Cristo. Eu conheço eles há mais de 15 anos. Isso! Aqui são amigos de data. Bom demais revê-los aqui, instrumentos de Deus, né? Tem ganhado tantas almas para Jesus, eu fico muito feliz em vê-los ministrando esta noite. Pastor Fernando, né? É o pastor agora local, né? Deus abençoe, pastor. Sua jornada e ministério seja explosiva nesse lugar, viu? Coisas extraordinárias aconteçam através da sua vida. Glória a Deus, fico feliz. Lindo és. Lindo, lindo, lindo és. Glória, glórias eu te dou, Jesus, Jesus. Glórias, glórias eu te dou, Jesus.
Jesus. Lindo, lindo, lindo és. Glória, glórias eu te dou, Jesus. Me leva à sala do, mostra sua beleza. Me leva, mostra sua beleza. Canta, lindo, lindo, lindo. Glória, glória, eu abro meu
adore, adore. Pai nosso no céu, santo é teu nome, teu reino buscamos, sua vontade seja feita. Pastor Daniel, adorar o Senhor Jesus. Não poderíamos deixar de ouvir esse santo homem de Deus. E mais, pode glorificando a presença do Todo-Poderoso que está neste lugar. Amém. Eu gostaria de falar com a evangelista Débora, se os irmãos encontrarem por aí, por favor. Pastor Daniel está com a oportunidade em nome de Jesus. Glória a Deus, salve o povo de Deus, com a paz do Senhor Jesus, amém? Quem está alegre com Jesus, diga glória a Deus. Glória a Deus, amém? Bom é louvar o Senhor e exaltar o nome do Senhor Jesus. Deus está aqui no nosso meio. Por isso vai glorificando, vai exaltando ao Senhor. Porque onde Deus está, há poder e graça.
E eu tenho a certeza que Deus marcou esse encontro conosco aqui hoje para nos abençoar. Em nome do Senhor Jesus. Quem tem glória da glória, quem tem aleluia, aleluia. Glória a Deus. Quem me vê cantando pensa que em todo tempo foi só alegria, e que nessa vida eu nunca tive motivos pra chorar. Quem me vê cantando nunca imagina que passei noites escuras. Pensa que a minha vida foi viver feliz e só cantar, mas não foi bem assim. O deserto atravessei, os pés doendo, com as feridas dos espinhos. E quantas vezes eu gritei, porque a dor não suportei. Deus, eu vou morrer neste caminho. Mas quando eu pensava que estava só, o Todo-Poderoso aparecia, renovava as promessas e me lembrava do que Ele fez. E palavras de conforto me dizia. Lembrava da nuvem de dia, fui eu. Lembrava da coluna de fogo, fui eu. Eu fiz pedra jorrar d'água pra você beber. Lembra do maná do céu, fui eu. Lembra do caminho no meio do mar. Canta, pois sou eu quem cuido de você. Ninguém vai te tocar, ninguém vai te deter. E se te acusar, eu defendo você. Eu te abençoo aqui, eu te abençoo lá. Onde pisa teu pé, abençoado será. Eu tomo, exalto, milho, abato e honro. Dou e tiro, tenho, faço, mando, posso, eu sou. Eu sou. Eu posso matar, eu faço viver. Eu posso exaltar, eu posso abater. E se eu quero te abençoar, quem vai contar? Se Deus quer te abençoar, quem vai impedir a bênção do Senhor Jesus? Lembra da nuvem de dia, fui eu. Lembra da coluna de fogo, fui eu. Eu fiz pedra jorrar água pra você beber. Lembra do maná do céu, fui eu. Lembra do caminho no meio do mar. Canta, pois sou eu quem cuido de você. Ninguém vai te tocar, ninguém vai te beber. E se te acusar, eu defendo você. Eu te abençoo aqui, eu te abençoo lá. Onde pisar teu pé, abençoado será. Eu tomo, exalto, milho, abato e honro. Dou e tiro, tenho, faço, mando. Posso, eu sou, eu sou. Eu posso matar, eu posso viver. Eu posso exaltar, eu posso abater. E se eu quero te abençoar, quem vai contender? E se eu quero te abençoar, quem vai contender? Senhor Jesus, com as suas palmas, agradeço a oportunidade. Deus abençoe. Aleluia, o pastor Daniel agradece pelas palmas. Agora bem bonito para o Senhor, com glória a Deus e aleluia. Que coisa linda. Gostaríamos também de ouvir a nossa irmã Raquel, da Igreja Assembleia de Deus. Está com oportunidade para adorar e exaltar ao nome do Senhor. Aleluia.
paz do Senhor. Que Deus continue abençoando essas mulheres e empoderando-as com o poder do Espírito Santo. Nós estaremos cantando uma música que a pastora das dores pediu. E que o nome do Senhor seja exaltado mais uma vez neste lugar. Promessas que um dia ouvi e não viu acontecer. Manancial no deserto, Deus te prometeu. Vitória no deserto, Deus não se esqueceu de você. Vai acontecer, é só crer. Vai a bênção já foi liberada pra você. Não abra mão, não pense em retroceder. Se já chegou aqui, pra que parar? Pensar em desistir. Você agora vai viver os sonhos que Deus tem pra você. O que era impossível agora já não é. É só uma questão de fé. Você agora vai viver os sonhos que Deus tem pra você. O que era impossível agora já não é. É só uma questão de fé. É só uma questão de fé. No deserto brotará vida, sonhos, o manancial fluirá. Se você crer, um novo tempo, um novo dia está nascendo pra você. Abra seus olhos, receba tudo. Tudo que Deus tem pra você. Abra seus olhos, receba tudo. Tudo que Deus tem pra você. Pense na chuva que cai. Se era pouco, agora é mais. A abundância já chegou. Adore mais, adore o Senhor. Pense na chuva que cai. Se era pouco, agora é mais. A abundância já chegou. Adore mais, adore o Senhor. Adore mais, adore o Senhor. Adore, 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 adore. Você agora vai viver os sonhos que Deus tem pra você. O que era impossível agora já não é. É só uma questão de fé. Você agora vai viver os sonhos que Deus tem pra você. O que era impossível agora já não é. É só uma questão de fé. É só uma questão de fé. Pense no que ele tem pra você nessa noite. Pense na chuva que cai. Se era pouco, agora é mais. Abundância já chegou. Adore mais, adore o Senhor. Pense na chuva que cai. Se era pouco, agora é mais. Abundância já chegou. Adore mais, adore o Senhor. Adore mais, adore o Senhor. É só uma questão de fé. Glória a Deus. Vamos à apresentação dos soldados de Cristo. E a igreja pode continuar adorando e bendizendo o nome do Senhor, que está neste lugar.
Vai dando glória a Deus, porque o Espírito de Deus está aqui. A presença do Todo-Poderoso está neste lugar. Nós vamos à apresentação dos soldados de Cristo e logo após a palavra do Senhor Jesus. Oi, oi, alô. Mulheres empoderadas. Sabe quando você abre uma revista e vê uma mulher maravilhosa, toda simétrica, sorriso estonteante, cabelo brilhoso,
Você olha de boca aberta, admirando tamanha beleza. Assim são elas. A mulher empoderada se constitui por seu caráter, sua virtude, sua sabedoria, que vem do trono de Deus. A mulher empoderada é conhecida porque a si mesmo conhece os seus limites, seus desejos, suas qualidades e também seus defeitos. Não deseja ser aceita por todos. Faz suas escolhas de acordo com a sua sabedoria vinda de Deus. Segue sua própria tendência. Ela descobre seu próprio estilo, se veste com pudor e chama a atenção por ser um brilho radiante em meio a tantas, sobrepõe a todas. Hoje estamos aqui, reunidos em um grande evento, honrando e louvando ao nome do Deus vivo. Mas honramos a Ele, o Senhor Jesus, através dessas mulheres empoderadas, virtuosas, mulheres de Deus. Continue juntas, unidas, porque juntos somos mais fortes. Porque juntos somos mais fortes. Aleluia! Irmãs e irmãos, assim como na força militar, tem um comandante que dá o comando e nós temos que obedecer. É assim que nós temos que fazer na obra do Senhor. Nós temos líderes, nós temos o Senhor nas nossas vidas. Então, irmãos, tudo que vier na sua mão, faça com toda a sua força, com todo o seu entendimento, para que o nome do Senhor venha ser glorificado. Aleluia, Jesus! Soldado de Cristo! Alto, meia volta, vou ver, em continência aquele que vive para todos sempre, aquele que seja exaltado nessa noite, aquele que é glorificado e exaltado para todos sempre, em continência, um, dois, meia volta, vou ver, três, quatro, glorifique o nome do Senhor, igreja. O Senhor está neste lugar. Não cesse de glorificar o nome dEle. Exaltar aquele que vive e reina para todos sempre.
Glória a Deus, glória a Deus, levante-se, dá glória a Deus, fique de pé igreja, vamos dar glória a Deus, levante sua mão para o céu e diga glória, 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 glória seja dada ao Senhor, digno de ser exaltado neste lugar. Abra sua boca e dá glória a Deus. Abra sua boca e levante as suas mãos e glorifique ao Senhor. Aplauda Ele e diga que Ele é digno de toda honra, toda glória. Tudo que fazemos é para Ele, por Ele. São todas as coisas. Trabalhamos para o Senhor. E tudo que está sendo feito aqui para adorar ao Coloque a Bíblia sobre o seu coração. Nós vamos ouvir a palavra de Deus. Nós vamos exaltar a presença do Senhor. Em nome de Jesus, Ele está aqui neste lugar. Você já ouviu a voz de Deus através dos louvores. Você vai ouvir a voz de Deus agora através da palavra do Senhor ainda. Bradando em nossos corações nesta noite, amém? Vamos adorar o Senhor Jesus. Por toda a minha vida quero adorá-lo. Feche os seus olhos agora. Vamos adorar a presença do Espírito Santo de Deus. Irmã, se eu fosse você, eu não ficava com a boca calada, não. Eu glorificava. Pastores, eu glorificava. Igreja, eu adorava. Porque o Senhor está neste lugar. Aleluia. Vai dando glória a Deus. Não se canse, não. Aqui é um ensaio para ir ao céu. Nós vamos adorar o Senhor porque Ele está neste lugar. E aí lá no céu nós vamos cantar com anjos, querubins e serafins. Aleluia. Vamos adorar o Senhor Jesus. Aleluia. Com a minha vida quero adorá-lo. Com tudo que sou pequenina, mas quero adorar.
aos teus pés. Deus, eu quero. Quero cumprimentar a igreja com a paz do Senhor. Aleluia. Vamos ler Deuteronômio capítulo 10 e o verso 12. Glória a Deus, aleluia. Diz a palavra do Senhor: agora, pois, ó Israel, o que o Senhor teu Deus pede de ti, senão que temas ao Senhor teu Deus e que andes em todos os teus caminhos, e o ames e o sirva ao Senhor. Nós vamos ler até aqui, somente aqui esse versículo. Pode tomar assento, irmãos. Em 1 de João, capítulo 5, verso 19, diz que o mundo jaz no maligno. Isso porque os homens perderam o temor a Deus. Quem tem temor a Deus aqui nessa noite? Foi Deus quem tirou o seu povo
lá do Egito, caminhou com eles pelo deserto. Deus colocou a nuvem como um símbolo para que ela se manifestasse, e quando eles tivessem que parar, parava debaixo da nuvem. Deus deu livramento para o seu povo, Deus enviou as providências para o seu povo, manifestou a sua glória para o seu povo, passaram pelo meio do Mar Vermelho, Deus abriu o Mar Vermelho, e quando Deus abriu o Mar Vermelho, eles passaram em terra seca. Depois, o exército de Faraó foram todos afogados. Chegou até a mostrar a terra prometida. A falta de temor impediu que muitos entrassem na terra prometida. A terra prometida é uma bênção que o Senhor Deus havia manifestado para o seu povo. Porque eles continuavam na idolatria, continuavam no pecado, e dentro deles existia um velho homem. E esse velho homem, às vezes, se manifestava, se aflorava na vida deles, e eles não poderiam entrar na terra prometida. Quando o velho homem aflora, as pessoas deixam o temor do Senhor e para praticar as coisas erradas e coisas velhas. Eles passam a praticar coisas erradas, passam a praticar coisas velhas. Todos aqueles anos de caminhada que foram no deserto foram em vão. Eles perderam tudo e não entraram na terra prometida. A Bíblia diz aqui que somente Caleb e Josué com o seu povo entraram na terra prometida, porque temiam ao Senhor. Temer ao Senhor é uma coisa linda, é uma coisa maravilhosa. O temor do Senhor é honra, é exaltação e prosperidade na vida do cristão. Provérbios 22, o verso 4 diz assim: o galardão da humildade e o temor do Senhor são riquezas, honra e vida. Por volta do ano de 605 a.C., durante a primeira invasão de Nabucodonosor a Jerusalém e Judá, Daniel estava com aproximadamente 16 anos. Ele foi levado prisioneiro para a Babilônia. Os melhores jovens foram levados também para a Babilônia. E Daniel se destacava juntamente com seus amigos Ananias, Misael e Azarias. Por causa do temor do Senhor, eles se conservaram puro o coração e o corpo. Quantos estão conservando o seu corpo e o seu coração na presença do Senhor? Quantos estão? Todos nós temos que preservar o nosso corpo na presença do Senhor. Eles eram luz em meio às trevas. Embora vivendo em uma atmosfera de moral livre e padrões baixos, durante 3 anos eles não se contaminaram com as iguarias que o rei lhe oferecia. O rei oferecia iguarias e eles resolveram comer apenas legumes, apenas água, e eles se mantiveram fiéis ao Senhor. Pelo temor do Senhor, Daniel foi exaltado. Quando nós tememos ao Senhor, o Senhor nos exalta.
Amém? Mesmo exilado em terra estranha, ele foi honrado, ele foi ocupando uma posição elevada, sendo governador de todas as províncias. E Deus o exaltou, Deus o colocou no lugar de honra. Não foi preciso contaminar, ele foi preciso ter temor do Senhor para se abrirem as portas para ele. E Deus abriu as portas e manifestou as bênçãos sobre Daniel. O temor do Senhor é confiança, é fidelidade e vida. Em Jó, capítulo 4, verso 6, diz assim: porventura, não é o teu temor de Deus, a tua confiança e a tua esperança e integridade dos teus caminhos? Segundo Crônicas 19, 9, assim fazei no temor do Senhor, com fidelidade e com coração íntegro. Provérbios 14, verso 27, o temor do Senhor é fonte de vida, para desviar dos laços da morte. Todos que temem ao Senhor se desviam do laço da morte e podem viver muitos anos de vida, porque o Senhor Deus se manifesta na vida daqueles que temem ao Senhor. O homem não teme ao Senhor, não prospera e tampouco pode receber as bênçãos de Deus. Quando um homem teme ao Senhor, o Senhor Deus se manifesta na vida dele. O rei Nabucodonosor, levando a estátua de ouro, ele levanta uma estátua de ouro, ordena que todos se prostrassem diante daquela estátua de ouro. Quem se recusasse seria lançado na fornalha de fogo ardente. Aí os... Eu não sei se foi um fofoqueiro que foi falar com o rei, mas eu acho que uma pessoa observou que os três estavam de pé e de repente foram lá conversar com o rei. Aí conversa com o rei e fala para o rei: olha, rei, todos nós se prostramos, mas tem três garotos aí que não se prostraram na presença do rei. Aí o rei manda chamá-los e diz assim: Senhor, se vocês não se prostrarem, eu vou aquecer a fornalha 7 vezes mais. E se vocês não se prostrarem, eu vou jogar vocês dentro da fornalha. Aí eles olham para o rei e dizem assim: ô rei, o nosso Deus é poderoso. Se o nosso Deus quiser nos livrar, ele nos livra. Se ele quiser nos levar, ele nos leva. Mas nós não vamos nos prostrar diante dessa estátua de ouro. Tem muitos crentes que estão se prostrando e se curvando diante do inimigo. Muitas pessoas querem conseguir emprego, querem conseguir dinheiro, querem conseguir bens materiais e às vezes até namorados. Aí o inimigo prepara tudo e leva para o inferno. Mas o Senhor Deus disse que para Sadraque, Mesaque e Abidinego, eles não se prostraram diante do rei. Aí o Senhor Deus diz que eles... Eu acho que quando eles foram amarrados, não vamos amarrar ninguém aqui não, hein? Acho que quando eles foram amarrados, eles foram jogados na fornalha. Quando eles foram jogados na fornalha, a Bíblia diz que os dois soldados que jogaram eles caíram mortos, porque não conseguiram o calor que estava dentro daquela fornalha. E de repente eles caem na fornalha, aí Deus olha assim do alto dos céus, e Jesus está do lado de Deus, e olha assim e fala assim: ó Pai,
será que eu posso descer no meio desta fornalha? Aí Deus olha para Jesus e fala assim, pode descer, meu filho. Aí Jesus desce no meio da fornalha. Quando eles são jogados na fornalha, a palavra de Deus diz que eles queimam toda a corda, mas não queima um fio de cabelo, não queima nenhuma roupa, não queima nada. Aí quem sabe Sadraque, ou Mesaque, ou Abidinego olha para trás e diz assim, olha, quem está aí conosco é o santo de Israel que está conosco aqui na terra. Deus se manifesta, e eles começam a andar dentro da fornalha. Parece que a fornalha parece que estava como se fosse um lugar bem gostoso. Não tinha fogo, não queimava, Jesus estava ali com eles. Aí alguém foi lá falar com o rei, o rei, nós olhamos aqui debaixo, abaixo da fornalha, e vemos quatro homens andando dentro da fornalha. Aí o rei diz assim, vou lá e quero ver quem é esses quatro homens. Nós jogamos três homens, e o quarto está lá também. Aí de repente, a palavra de Deus diz que o rei chega diante da fornalha e chama Sadraque, Mesaque, Abdinego, vem para fora. Eu acho que eles continuam andando lá dentro. Eu acho que eles continuam porque a presença de Jesus estava ali no meio deles. A presença de Jesus está aqui no nosso meio. E Deus quer fazer milagres aqui nesta noite. Deus quer operar maravilhas aqui nesta noite. O Senhor quer operar milagres, quer operar maravilhas. O Senhor quer fazer milagres aqui nesta noite. E quantos não são batizados com o Espírito Santo? Levante a mão. Levante a mão, fique em pé, por favor. Fique em pé quem não é batizado com o Espírito Santo. Está levantando meio assim, meio duvidoso. Todos que não são batizados com o Espírito Santo, fiquem em pé. Hoje Jesus quer batizar com o Espírito Santo. Pode tomar assento e se prepare, porque Jesus quer batizar com o Espírito Santo de Deus. O rei chama Sadraque, Mesaque, Abidinego, vem para fora. Quando eles saem, sai Sadraque, sai Mesaque e o Abidinego. E Jesus não aparece com eles. Jesus não saiu da fornalha. Porque quando nós estamos na fornalha, o Senhor Jesus se manifesta na nossa vida. Mas quando nós saímos da fornalha, o Senhor Jesus está na nossa vida. E o Senhor Deus pode glorificar o nome do Senhor. O temor do Senhor garantiu o livramento para Sadraque, Mesaque e Abidinego. Isaías 43, verso 2, diz assim, quando passares pelas águas, estarei contigo. E quando pelos rios, eles não te submergirão. Quando passares pelo fogo, não te queimarás e nem a chama arderá em ti. Nós estamos vivendo um momento de crise. Um momento de crise. Tem alguns aviões que não estão mais abastecendo. Em vários lugares, aqui em Brasília, já chegou, parece que 5 ou 6 caminhões, né, já apareceram lá. E os policiais conduziram. Talvez amanhã eu vou embora para casa. Não sei se eu vou, né? Porque
diz os da Latam que eles enchem um avião, vêm para São Paulo, vêm para Brasília e depois voltam para São Paulo com a carga cheia. Eu espero que isso aconteça na minha vida. Esse é o Deus que nós servimos. Esse é o Deus que opera milagres e opera maravilhas, livra da água e do fogo todos nós. Quantos estão sentindo a presença de Deus aqui nesta noite? Quantos estão sentindo a presença de Deus aqui nesta noite? Pode glorificar e exaltar o nome do Senhor, porque Deus está aqui. Eu me lembro agora, quando eu estava dirigindo uma vigília, eu dirigi uma vigília com 5 pessoas. De repente nós fomos para uma sala e essa sala encheu, tinha mais de 100 pessoas. Aí nós fomos para o púlpito da igreja, o púlpito encheu também. E de repente nós tínhamos 2.400 pessoas na nave da igreja. Aí eu convidei algumas pessoas para orar, convidei alguns irmãos para pregar e para cantar. Oramos, depois eu convidei um. Esse irmão, quando leu a palavra de Deus, ele falou assim: hoje eu só quero ler um versículo. E sentou. Eu chamei outro pastor, o pastor abriu a Bíblia e falou assim: hoje eu também só quero ler um versículo. E sentou. Chamei uma cantora, a cantora veio rouca, aí ela falou assim: irmãos, eu não posso cantar hoje, eu vou ler um versículo e vou me sentar. E todo mundo sentando. Chamei outro pastor, o pastor veio, deu uma saudação rapidinha e sentou. Quando era 2:30 da madrugada, eu coloquei a minha Bíblia sobre o púlpito. De repente eu dobrei os meus joelhos e comecei a orar. Orando, toda a igreja estava orando. E de repente eu me levantei e coloquei a Bíblia no púlpito e fechei os olhos e vi do céu descendo umas bolsas de sangue e alguns instrumentos cirúrgicos. De repente eu olhei e falei assim: Senhor, o que significa isso? Quando eu olhei, apareceu um homem do meu lado. Esse homem que estava do meu lado, ele não tinha rosto, não tinha nome, não tinha, a cara dele não aparecia. Ele só estava em pé do meu lado. Eu abri os olhos e continuei vendo aquele homem do meu lado. Aí eu falei assim: Jesus, o que significa isso? Aí Jesus falou assim: este homem está com AIDS. E eu quero curá-lo. Aí eu falei assim: Senhor, mas o Senhor não me deu o rosto dele e não me deu o nome dele. Aí Jesus falou para mim: hoje, aqui no meio deste povo, só tem um homem com AIDS. De repente, olhei para eles e comecei a dizer para a igreja o que Deus estava falando. Aí levantou um homem debaixo da galeria e veio correndo. Ele estava meio manchado, estava magro e muito magro, e ele vinha correndo e cambaleando e tal, chegou na frente do povo, ele falou assim: pastor, hoje eu aceitei a Jesus como meu salvador, mas eu já tinha passado AIDS para minha esposa. Quando eu passei AIDS para minha esposa, os médicos disseram que os coquetéis não resolviam mais, nós teríamos que ficar em casa e esperar a morte chegar. Aí à noite ele estava lá em Itaim Paulista, e nós estávamos ali na sede do Belém, dava mais ou menos 45 quilômetros, ele se arrumou, a esposa olhou para ele e falou assim: amor, a partir de hoje eu acho que eu vou morrer. Ela colocou as mãos sobre os seios, olhou
e derramou apenas uma lágrima. Ela estava com pele e osso. Ela estava magra demais. E ela falou assim: a partir de hoje, eu acho que eu vou morrer. Aí ele falou assim: eu enxuguei a lágrima dela, me arrumei e disse para ela: eu vou lá na vigília, lá no Belém, e quem sabe Deus fala comigo nesta noite. Deus mostrou ele. Quando a igreja se levantou, a mulher dele estava lá no leito de dor, estava quase morta. Ele chegou à frente, eu coloquei a mão na cabeça dele e vi uma bola de fogo descer. Quando desceu essa bola de fogo, eu tirei a mão, a bola de fogo espalhou no corpo dele e ele começou a gritar: pastor, eu estou sentindo força nas pernas, eu estou sentindo força nos braços, Jesus está me curando, Jesus está me curando. Aleluia. De repente, quando terminou a vigília, ele chegou para mim e falou assim: pastor, hoje eu vou tomar o meu café da manhã. Eu estou curado. As manchas desapareceram, eu estou sentindo força e hoje eu quero tomar o meu café da manhã. Quando ele chegou lá no Itaim Paulista, ele chegou em casa, foi na padaria. E quando ele foi na padaria, ele comprou pão, leite, manteiga, café. E quando ele chegou na sua casa, ele começou a esquentar o leite, esquentar a água para fazer o café. De repente ele lembrou e falou para a esposa dele: peraí, Jesus me curou, então eu vou correndo contar para minha esposa. Quando ele abriu a porta, ela estava sentada no meio da cama. E de repente ela falou assim: que horas foi que Jesus te curou? Ele falou assim: foi 2:30 da madrugada. Ela olhou para o relógio e disse: eu estava quase morrendo, de repente eu vi o teto desaparecer, uma nuvem apareceu no meio do teto, desceu um homem de branco, e esse homem de branco tocou na minha vida e disse: pronto, você também já está curada. Aí ele recebeu a bênção e o milagre. Jesus quer te curar hoje e quer curar a sua família também. Jesus quer fazer milagres na sua vida. Louvado seja o nome do Senhor. Louvado seja o nome do Senhor. Ei, rabai, shouri, kanda, ramahas, teri, kanda, ramashevi, alabas. Aleluia. Jesus está aqui nesta noite. E Ele quer fazer milagre na sua vida. Ele quer fazer milagre na sua vida. Eu estava observando esse irmão que está de blusa, de camisa quase que marronzinha. Isso. Eu vi uma criança no colo de vocês e no colo da irmã. Cadê a criança? Cadê a criança? Não, uma criancinha de colo. Oi? Cadê a Patrícia? Cadê a criança? É uma criança que estava de vermelho. A criança estava de vermelho. Cadê a criança? Traga essa criança aqui, por favor.
Deus me mostrou que a parte do útero, a parte que envolvia toda essa parte que envolve toda a... Como é que é o nome? Não. Não é placenta. É. O intestino dele. Deus mostrava o intestino dele torcendo e invertendo. Você vai perceber que quando ele fizer o cocô, ele vai sair com sangue. Mas Jesus está trocando todo o intestino dele. Jesus está limpando o intestino dele. E hoje ele vai receber um milagre pelo poder do nome de Jesus Cristo. Você vai ver sangue saindo, mas o nome do Senhor vai ser glorificado na vida dele. E o nome do Senhor é glorificado na sua vida também. Receba o seu milagre em nome de Jesus. Deus quer fazer milagres aqui nesta noite. Amém? Daniel viveu 69 anos na Babilônia. Em meio à corrupção, em meio a pecado, mas não abriu a mão do temor do Senhor. Ele não se contaminou com nada. Ele foi fiel ao Senhor. Não foi induzido e nem influenciado pelas pessoas que ele conhecia. No reinado de Dário, diz a palavra de Deus aqui, que Daniel foi exaltado, colocado entre os três presidentes constituídos sobre as províncias. Então, seus inimigos conspiraram contra eles e procuraram falhas na vida dele, e não encontraram falhas. Não encontraram falhas nenhuma na vida dele. No momento em que ele começa a orar, a palavra de Deus diz que ele abre a janela do seu quarto e começa a orar para Jerusalém. Eles estão orando e eles armam uma cilada. Quando eles armam esta cilada, o Senhor Deus se manifesta na vida de Daniel. Eles preparam uma trama para Daniel, e mesmo sabendo que poderia ele morrer, ele não abriu a mão do temor do Senhor. Irmãos, olhe para o seu irmão e diga assim: não abra a mão do temor do Senhor. Aos 90 anos de idade, ele foi lançado na cova dos leões. Mas o Senhor Deus acalmou os leões, aquietou os leões. Os leões, parece até que ele dormia em cima dos leões. Eu acho que ele dormia, porque ele achou como um travesseiro, né? E os leões estavam com a boca fechada. Ninguém abria a boca para Daniel. E o nome do Senhor estava sendo glorificado na vida de Daniel. O rei passou a noite inteira acordado, observando e pensando em Daniel. De repente, ele se levanta e vai lá na cova dos leões. Para Daniel e diz assim: ô Daniel, será que você está vivo? Daniel olha para o rei e diz assim: o meu Deus, o temor do meu Deus, o meu Deus enviou um anjo e fechou a boca dos leões, e eu estou aqui perfeitamente vivo. De repente, a palavra de Deus diz que quando o rei o tirou, todos aqueles que armaram ciladas contra ele, inclusive as suas foram jogados na cova dos leões.
Quando eles foram lançados nas covas, na cova dos leões, a palavra de Deus diz que os leões já agarravam de cima. Não esperava nem eles abaixarem ou caírem no chão, mas agarravam e já comiam e comeram todos, porque não tem temor do Senhor. O temor do Senhor é fonte de sabedoria para a nossa vida. O nosso Deus é especialista em fechar as bocas dos leões. Quando alguém se levantar contra ti, o Senhor Deus vai colocar por terra todas as setas do inimigo. Todas as setas do inimigo serão colocadas por terra. Provérbios 9, o verso 23 diz assim: o temor do Senhor encaminha para a vida. Aquele que o teme ficará satisfeito e nenhum mal o visitará. Irmãos, nós estamos numa época de crise. A crise está afetando muitas pessoas, mas você não será afetado. Olhe para o seu irmão e diga assim: eu não serei afetado pela crise, porque Deus está no controle da minha vida. A falta de temor traz prejuízos irreparáveis para a nossa vida. Você precisa temer ao Senhor. Quando você teme ao Senhor, a mão de Deus se manifesta sobre a sua vida e a glória de Deus se envolve em seu ser. Louvado seja o nome do Senhor. Números, capítulo 12. Diz a palavra de Deus que o castigo de Arão e Miriam. Estavam os três na tenda, quando Deus se manifesta na nuvem e fala com eles. Deus explica que é Moisés e pergunta se eles não tinham medo de falar contra ele. Por causa da desobediência, ficaram sem a presença de Deus e Miriam ficou leprosa. Quando nós não tememos a Deus, hoje nós temos o apóstolo aqui. O apóstolo tem que ser honrado. Onde ele chegar, ele tem que ser honrado, e a sua esposa também. Onde ele chegar, ele tem que ser honrado. Por quê? Porque o Senhor Deus vai abençoar a sua vida. Você não vai ter nenhuma seta de câncer. Você não vai ficar leprosa. Você não vai ficar com nada, porque você vai honrar o servo do Senhor. Amém? Deus está no controle da vida do apóstolo nesta igreja. E quando ele fala, Deus opera milagres e opera maravilhas na vida de vocês. Miriam ficou leprosa porque falou mal de Moisés. Não devemos falar mal de ninguém. Olhe para o seu irmão e diga assim: não fale mal de ninguém. Não fale mal de ninguém. O temor do Senhor é honra e vida. Quem não teme ao Senhor não recebe as bênçãos de Deus. Quem não teme ao Senhor não recebe as bênçãos de Deus. Mas quem teme ao Senhor receberá as bênçãos sem medidas e se manifestará em sua vida toda sorte de bênção. Último versículo que eu estou lendo. 1 Samuel, capítulo 12, o verso 24. Temam ao Senhor e sirvam a Ele fielmente, com todo o coração, lembrem das grandes coisas que ele fez por vocês.
Isso aqui está na linguagem de hoje. Hoje Deus quer fazer milagres na sua vida. Se coloque em pé, por gentileza. Cadê os músicos? Os músicos saem, né? Eles saem daqui, desaparecem. Ah, tá ali os músicos. Dá um mi maior aí para mim, por favor. Dá um mi maior, por gentileza. Já já Deus vai fazer milagres. Deus vai operar maravilhas na sua vida. Muito cansado estou, mas procuro o Senhor. Dele a voz eu almejo ouvir. A gloriosa manhã ou na noite a dormir, haverá paz no vale pra mim. Seja o nome do Senhor. Coloquem as mãos sobre o coração. Todos coloquem as mãos sobre o coração. Nós vamos orar. E Deus vai operar milagres na vida de cada um dos crentes. Coloquem todas as mãos sobre o coração, dessa forma. O coração pode estar aqui, quase no meio, um pouquinho para a esquerda. Coloque as mãos sobre o seu coração.
Eu vou fazer uma rápida oração. O Espírito Santo de Deus vai se manifestar na sua vida. Feche os seus olhos e curve a sua cabeça. Senhor meu Deus e meu Pai, em nome de Jesus Cristo, manifesta agora, Senhor Deus, o teu Espírito Santo. Santo Deus, manifesta agora o teu Espírito Santo e toca em cada vida. Toca em cada vida, Senhor. Espírito Santo do meu Deus, trabalha na vida de cada pessoa, no corpo, na alma e no espírito. Estende as suas mãos. Opera milagres, Senhor. Opera maravilhas. Espírito Santo, toca agora, Senhor. Toca agora, Espírito Santo. Repreenda toda seta maligna, meu Pai. Alegra cada coração da igreja. Todos que estão alegres, se manifeste com oração e louvor. Adoração, para a glória do nome ser glorificado na sua vida. Espírito Santo do meu Deus, toca agora nesta vida, toca agora na vida de cada um dos teus servos, em nome de Jesus Cristo. Toca agora, Espírito Santo do meu Deus, eu te suplico, em nome de Jesus. Toca agora, toca, toca e alegra cada coração nesta noite. Todos que podem, abaixem as mãos. Olhe para o seu lado e veja se tem alguém que está com as mãos no coração. Traga aqui à frente, por favor. Veja se tem do seu lado alguém que está com as mãos no coração e traga aqui à frente. A senhora já está com a mão liberta. Veja se tem alguém com a mão no coração. Observe. Deus está me revelando 3 mortes. Deus está me revelando 3 mortes. As pessoas que estão com as mãos levantadas, venham à frente. Se você não vier à frente, eu vou voltar no ano que vem e você vai ficar com a mão grudada até o ano que vem. Tá certo? Aquela irmã de preto e rosa, dá um sinal com a sua mão. Essa irmã aqui, vem aqui à frente. Deus está te livrando da morte hoje. Deus, vem aqui à frente, irmã. Deus está te livrando da morte hoje. Ei, rabai, choricanda lamahas. Aquela irmã que está de... acho que as duas estão... Eu vou lá embaixo para procurar elas. A senhora, vem aqui à frente. Deus está deixando a sua sepultura hoje. Deus está fechando a sua sepultura hoje. Tem um irmão aqui no púlpito que Deus vai fechar a sua sepultura também. Deus vai acrescentar os seus anos de vida. Deus vai acrescentar os seus anos de vida. Desça ali, por gentileza.
Eu não sei se seria problema do coração ou se seria a morte de uma forma que Deus iria agir. Mas Deus está acrescentando os anos de vida do irmão, da irmã e da irmã. Tem uma pessoa aqui para ajudar? Vamos orar por essa irmã e por essas pessoas que Deus está dando livramento. Estendo as mãos à frente. Senhor meu Deus, no nome de Jesus Cristo, teu Filho amado, nós apresentamos essas pessoas nas tuas mãos, Senhor. Estende as suas mãos e repreende toda a seta de morte, Senhor. Repreenda todo o mal. Toda seta maligna, Senhor, que está agindo na vida destas pessoas, pelo poder do nome de Jesus Cristo, nós ordenamos a bênção e ordenamos a vitória no nome de Jesus. Receba a cura, receba o milagre em nome de Jesus Cristo. Lá maior. Louvado seja o nome do Senhor. Quando meu eu e o meu orgulho descer comigo e se misturar com as águas do rio, eu quero.
essa jovem aqui, de preto e todo colorido, vem aqui à frente, por favor. Não, essa de preto aqui é você. Deus do céu, é você que está toda colorida. Vem uma irmã junto com ela, por gentileza. O Senhor mostra que a região uterina está atrofiada. Você não teria filhos. Mas o Senhor Deus hoje vai purificar o seu e vai operar um milagre na sua vida. O seu útero será transformado. Já a senhora coloque a mão sobre o útero dela. Aquele jovem que levantou a mão ali de camisa, não sei se é azul ou azul claro, levante a mão aí, por favor. Meu Deus, eu vou ter que ir lá. Deus está mostrando que Ele vai trazer prosperidade na sua vida. Você está passando por um deserto, você está passando por um lugar difícil, e hoje Deus vai abrir as portas para a sua vida. Hoje Deus vai abrir as portas e vai trazer a prosperidade na sua vida. Vai lá para frente, porque Deus hoje vai transformar a sua vida em nome de Jesus. Venha para frente. Essa irmã aqui, ó, pode ir lá para frente, irmã. Deus mostra uma veia. Eu não sei qual veia que é, mas ela está atrofiada. E isso traria um problema muito sério para o seu coração. Deus vai desobstruir a sua veia e vai trazer um milagre para a sua vida hoje. Vai lá na frente, por gentileza. Deus vai fazer milagres. Amém? Esta criança viveria mais que 5 anos. E Deus vai acrescentar os anos dela hoje. Vai lá para frente, em nome de Jesus Cristo. Deus vai trazer a vitória para a sua vida. Deus vai acrescentar os seus anos de vida e vai trazer bênção para você. Amém? Todas as pessoas que estão enfermas, vem aqui desse lado. As pessoas que estão enfermas. Ah, chegou? Você vai se formar. Deus vai se formar, vai formar ela na faculdade, vai formar. Deus vai fazer uma grande obra na vida dela. E vai dar para ela um marido excelente. É a bênção de Deus. A senhora está com a sua coluna quase que torta. A sua coluna está, tem na cervical e na lombar. 2 problemas. O Senhor Jesus vai te curar hoje. E vai acrescentar os seus anos de vida hoje. Amém? Deus vai fazer milagres hoje. Amém? Nossa, quantos enfermos. Os que estavam ontem já podem voltar, porque Jesus já curou.
Amém? Pode vir mais aqui para frente. Venho mais aqui à frente. Eu ia colocar as pessoas que não são batizadas desse lado, para Jesus batizar com o Espírito Santo. Quem não é batizado com o Espírito Santo? Levante a mão. Se você quiser, fique aqui desse lado aqui, mas não fique calado. Você tem que glorificar e exaltar o nome do Senhor. Dó maior. Porque ele vive, posso crer no amanhã. Porque ele vive, temor não há. Você de azul aí? Você de azul. É azul escuro ou é preto? É azul. A jovem que está do seu lado, fique em pé também. O Senhor Deus mostra que o seu rim esquerdo, você vai sentir uma pontada no seu rim esquerdo. E o Senhor Jesus vai te curar hoje. O seu rim iria parar, iria fazer uma cirurgia, eles iriam tirar o seu rim, e o outro rim estaria também comprometido. Mas o Senhor vai curar os seus dois rins hoje. Vem aqui à frente, por gentileza. Irmão, é azul? É azul. Deus está abrindo uma grande porta de bênção para a sua vida. Deus está te tirando de uma terra seca. Vai trazer a prosperidade, vai trazer a alegria,
E quando você estiver passando diante de uma casa, você vai olhar a casa e vai dizer assim: a casa está à venda, mas eu não tenho dinheiro para comprar. Jesus vai te dar esta casa e o nome do Senhor vai ser glorificado na sua vida. Tome posse da sua bênção em nome de Jesus. A moça, vem aqui por gentileza, aqui à frente. Quem não é batizado, levante a mão, por favor. Fique aqui desse lado, aqui, olha. E abre espaço aqui. Quem não é batizado, fica desse lado aqui, para cá, e as pessoas para cá. Preste atenção. Se você não abrir a boca e glorificar e exaltar o nome do Senhor, você não vai ser batizado. Então você precisa da glória a Deus, aleluia, e não precisa ficar falando assim: Jesus me batiza, Jesus me batiza, Jesus me batiza, Jesus me batiza, porque você já está aqui para ser batizado. Amém? Então o nome do Senhor vai ser glorificado na sua vida. Eu quero pedir para todos os pastores descerem aqui. Nós vamos impor as mãos, Senhor também. Vamos impor as mãos em cada vida. E depois nós vamos orar para batismo com o Espírito Santo. E você já vai glorificando o nome do Senhor. Amém? Senhor, meu Deus e meu Pai, em nome de Jesus Cristo, coloca a mão aqui. Em nome de Jesus Cristo, eu repreendo toda a seta maligna, Senhor, que foi lançada sobre a vida desta jovem. No poder do nome de Jesus Cristo, eu ordeno a cura, eu ordeno um milagre, pelo poder do nome de Jesus. Que agora, Senhor, o seu útero seja perfeito e o teu nome venha a ser glorificado na vida dela, para a glória do teu santo nome. Senhor, meu Deus, em nome de Jesus Cristo, toca nos rins desta pessoa, Senhor. Ó, Pai querido, toca nos rins dela aqui, coloca as mãos nos rins dela. Em nome de Jesus Cristo, o Senhor Deus está curando os seus rins, está repreendendo toda a seta do mal. Toda seta maligna está sendo repreendida pelo poder do nome de Jesus. Opera, Senhor, um milagre na vida dos rins desta vida, em nome de Jesus Cristo. Pai querido, Senhor, meu Pai, toca agora, Senhor, na coluna. Toca, Senhor, na coluna completa da vida desta irmã. Para a glória do teu santo nome, ela não vai sentir mais dores, ela vai sentir alegria, ela vai sentir paz, ela vai sentir ânimo, e o teu nome vai ser glorificado na vida de cada uma delas. Pai querido, estende as suas mãos santas agora, opera milagres, Senhor, na vida desta mulher, opera milagres, Senhor, na vida desta irmã. Opera, Senhor Deus, milagre na vida desta irmã, Senhor, para a glória do teu santo nome. Opera, Senhor Deus, o milagre na vida desta irmã, para a glória do teu nome, para a glória do teu nome. Repreenda toda a seta maligna, toda a seta do mal, no nome de Jesus Cristo. Nós ordenamos a bênção, nós ordenamos o milagre. Seja curada pelo poder do nome de Jesus Cristo. Em nome de Jesus Cristo, cai por terra toda seta maligna, toda seta do mal, pelo poder do nome de Jesus Cristo. Em nome de Jesus Cristo, receba a sua cura, receba o seu milagre. Receba a sua bênção pelo poder do nome de Jesus Cristo. Em nome de Jesus Cristo, receba o seu milagre agora. Pelo poder do nome de Jesus Cristo. Em nome de Jesus Cristo. Olhe para mim, irmã. Olhe para mim, em nome de Jesus. Olhe para mim agora, em nome de Jesus Cristo. Olha para mim. Abra os seus olhos. Abra os olhos dela. Pelo poder do nome de Jesus Cristo, pelo poder do nome de Jesus Cristo, abra os olhos dela, em nome de Jesus, olha para mim, no poder do nome de Jesus Cristo, no poder do nome de Jesus Cristo, toda obra do mal seja repreendida agora, pelo poder do nome de Jesus, sai!
toda seta maligna, toda seta do mal, olhe para mim, em nome de Jesus, olha para mim, abra os olhos, abra os seus olhos, abra os seus olhos, olha para mim, demônio, olha para mim, olha para mim, olha para mim. Chega! Chega! Coloque a mão aqui no coração dela. Toda seta maligna, toda seta do mal, seja repreendida agora, pelo poder do nome de Jesus, sai! Em nome de Jesus. Levanta, irmã. Olha para mim. Olha para mim, irmã. Olha para mim. Irmã. Chega. Chega. Em nome de Jesus, chega. Chega. Toda dor vai desaparecer. Olha para mim. Abra os seus olhos. Abra os seus olhos. Abra os seus olhos. Você não vai matar ninguém. Você não vai matar ninguém. Olha. Olha para mim. Olha para mim. Abra os olhos. Em nome de Jesus. Abra os olhos. Abra os olhos, irmão. Abra os olhos. Eu quero olhar para você. Olha para mim. Todo demônio vai sair agora. Toda seta maligna vai sair. Você não vai dominar a vida dela. Você não vai dominar a vida dela. A partir de hoje, ela é de Jesus. Ela é de Jesus. Abre os olhos. Abre os olhos. Abre os olhos. Você já está curado. Toda seta do mal. Já está repreendido. No poder do nome de Jesus. Abra os seus olhos. Abra os olhos. Olha para mim. Olha para mim. Olha para mim, irmã. Abre os olhos. O diabo não pode dominar a sua vida. Olha para mim. Olha para mim. Em nome de Jesus. Toda seta do mal já está repreendida. Você não vai descer à sepultura. O diabo não vai te levar. Você é de Jesus. E o nome do Senhor vai ser glorificado na sua vida. Em nome de Jesus. Pode vir para cá agora, vocês. A minha pergunta é: quem quer aceitar a Jesus hoje? Quem quer voltar para Jesus hoje? Você quer aceitar Jesus hoje? Quer reconciliar com Jesus?
Tem uma pessoa aqui. Eu quero perguntar se tem mais alguma pessoa que quer receber a Cristo como Senhor, que quer reconciliar com o Senhor. Vem à frente. Nós vamos orar por você. Você? Tem mais alguém? Dobre os joelhos, vocês dois aqui. Vamos orar por eles. Senhor Deus e Eterno Pai, meu Deus, nós apresentamos essas vidas em Tuas mãos, que tem tomado essa decisão, Senhor, de voltar para a Tua casa, para a Tua presença, Deus. E a Tua palavra diz que o Senhor joga os nossos pecados no mar do esquecimento. E nessa noite, ó Deus, apresentamos esse jovem e também essa jovem em Tuas mãos, que a partir de hoje, ó Deus, eles são novas criaturas, ó Pai. As coisas velhas, o pecado, o mundo, tudo que estava oprimindo a sua vida se passaram, e eis que tudo se fez novo, ó Pai, porque a partir de hoje o seu nome está escrito no livro da vida. Nós oramos nesse momento e apresentamos essas vidas em Tuas mãos, em nome do Senhor Jesus. Olha, vem aqui para frente, por gentileza. As pessoas que querem ser batizadas com o Espírito Santo, vem aqui para frente. Pode vir aqui. Tem mais alguém que não é batizado com o Espírito Santo? Preste atenção. Vocês vão ter que orar. Da glória a Deus. Aleluia. Se ficar de boca fechada, não vai se manifestar o Espírito Santo na vida de vocês. Amém? Pode soltar dela. Se ficar de boca fechada, o Espírito Santo não vai repousar sobre a vida de vocês. Vocês têm que dar glória a Deus e aleluia. Glória a Deus e aleluia. E o nome do Senhor seja glorificado na vida de vocês. Amém? Nós vamos orar agora e o nome do Senhor será glorificado. A igreja se coloca em pé, por gentileza. Estenda as mãos aqui para frente, porque Jesus vai batizar com o Espírito Santo. Senhor Deus e Eterno, meu Deus, aqui está o teu povo, ó Pai, aqui na frente. Meu Deus, eu com propósito, ó Deus, de ser selado pelo teu Santo Espírito, ó Deus. E a tua palavra diz que o Senhor há de derramar sobre toda a carne o teu Santo Espírito. Meu Pai, sela aqui nesta noite. Da gasto e decantarabaçu e decai. Vai selando, ó Pai, a cada vida com a marca da promessa, Senhor, sobre cada jovem, meu Deus, homens e mulheres, ó Pai, ao ser colocadas as mãos agora sobre cada vida, venha ser cheio, ó Pai, a em ato dos apóstolos, ó Deus, todos foram cheios pelo vento veemente e impetuoso, ó Deus, se ouvir o barulho de línguas estranhas, darabassi decanta arabarrácia, nessa noite começa a encher, nessa noite começa a transbordar, nessa noite começa a selar, nessa noite começa a derramar o teu azeite agora, enche, enche, decasto e derebecanta na baixa, enche agora, renova agora, derebecanta na baixa, porque hoje o Senhor está selando vidas aqui neste lugar. Está derramando o azeite, está derramando a graça. Começa a dar lugar agora para Deus. Começa agora a abrir a tua boca e glorificar e exaltar. Começa neste momento a abrir o teu coração. Deus já está enchendo, Deus já está enchendo, Deus está selando vidas. De placi de comidarácia, darabacasto e de plovianarai, ribicantarabaçu e de rai. Enche, abre a tua boca aí, homem, abre a tua boca, jovem. Deus quer te encher, Deus quer te renovar, Deus quer te selar agora com a graça dele, com a autoridade, com o Espírito Santo e poder. Deribic
canta labaçu e decai, recebe agora, e a igreja intercede, a igreja levanta as mãos, intercede daí, manda daí autoridade, manda daí o chão, deribicastei, Arabaçu e decanto, Arabaácia, porque Deus já está enchendo aqui. Tem pessoas aqui já batizadas no Espírito Santo agora. Já tem jovens aqui selados agora. Já tem vidas aqui transbordando agora. Darastei, diribe canta, Arabaçu e derrai, continua. Espírito de Deus, enche esse homem, enche essa mulher, começa a transbordar agora de autoridade, começa a derramar o óleo, o azeite, começa a derramar o fogo do Espírito agora, recebe aí, recebe agora, seja cheio agora, de autoridade, de poder, abre a tua boca aí para receber, abre a tua boca aí para receber, agora, ribastei, calabacide racha, recebe agora o revestimento de poder, recebe agora a autoridade que vem do céu, a autoridade que vem do alto, agora, repouse agora, repouse agora, sobre esse povo agora, vem vento do Espírito, vem fogo de Deus, vem agora selando, vem agora renovando, vem agora enchendo. Andai, cantarabaçu e derracha, ribe, cantarabacei, abre a tua boca agora para receber, abre a tua boca agora, para ser cheia agora de autoridade, recebe variedade de línguas estranhas, recebe agora, recebe agora, ribe, cantarabaçá, seja cheia agora do Espírito Santo, fala em línguas estranhas agora. Fala em línguas estranhas, rimastei, calabachei, recebe algo novo de Deus. Senhor Jesus, em nome do Senhor Jesus, em nome do Senhor Jesus, toma posse agora desse revestimento, em nome do Senhor Jesus, selado como no dia de Pentecostes, em nome do Senhor Jesus, recebe agora, remeide calabaxi decai, recebe agora o revestimento, recebe agora a autoridade, seja cheio agora, em nome do Senhor Jesus, mantém calabaste, teribi canta labaçu de raça. Rimi cantarebe arrasa, abre a tua boca para receber, abre a tua boca para receber algo de Deus. Rimi caste, labande cantarabas, adagasi de canturabas, riponderebe cantarabas, em nome do Senhor. Em nome do Senhor Jesus, em nome do Senhor Jesus, enche essa casa, Senhor, da tua glória, enche esse lugar da tua presença, começa agora a selar. Povo, Deus, começa nessa noite a encher da gasta e calabaçu e de ras, em nome do Senhor Jesus, em nome do Senhor Jesus. Santo Espírito de Deus,
Santo Espírito de Deus, já vimos a tua presença neste lugar, ó Deus. Já vimos o teu agir, Senhor, sobre nós. Como o Senhor tem derramado a tua glória aqui neste lugar, como o Senhor tem selado vidas aqui nesta noite. E te pedimos, ó Pai, continua enchendo. Continua selando, ó Pai, a tua igreja. Ó Santo Espírito de Deus, receba agora, meu irmão, receba agora, minha irmã, a presença do Espírito Santo, o vento do Espírito de Deus, agora soprando, agora sendo sobre a tua vida agora. Vai dando lugar para Deus. Vai dando lugar para Deus. Vai dando lugar para Deus. É hoje o dia do renovo. É hoje o dia da restauração. É hoje o dia da graça. É hoje o dia da autoridade de Deus. Eleve calabaci de rácia. Eleve cantarabaci de cai. Vem, vem sobre nós. Vem sobre essa igreja. Vem sobre o teu povo, Espírito de Deus. Vem agora. Já estamos na tua presença. Já estamos impactados, ó Deus. Nós estamos aqui tão sedentos a ti. Aleluia. Aleluia. A tua presença é visível aqui neste lugar. A tua glória já tomou conta aqui do teu povo. É o teu poder que é derramado sobre nós. É o teu poder que é derramado agora. Que é derramado agora. Renova, transporta o Espírito de Deus. Receba a igreja, receba a igreja, receba o povo de Deus, receba também a autoridade, receba o renovo, receba a graça agora, agora. Sopra, Senhor, sopra, Senhor. Alabaci decai, recebe igreja, recebe povo de Deus, recebe a glória, recebe a unção, recebe a autoridade, dá lugar para o Espírito de Deus, dá lugar para o Espírito Santo agora. Ele está aqui, ele está aqui. Sinta a glória dele, sinta a glória dele. Receba esse poder, receba esse poder. Receba essa autoridade, receba essa autoridade. Encendeia, encendeia, encendeia esse lugar, encendeia essa igreja, encendeia o teu povo. Agora, agora, Deus, oh, Santo Espírito. Hoje é noite da tua autoridade. Deca maço e decanto na barraça. Ele me canta na barraça. Santo Espírito de Deus, alabaço e decanta na barraça.
nós glorificamos, nós te exaltamos, nós bendizamos o teu santo nome nessa noite, em nome do Senhor Jesus, em nome do Senhor Jesus. Receba a presença sobrenatural, receba a graça do Espírito, receba o nome de Deus sobre a sua vida, em nome do Senhor Jesus. Pessoas batizadas com o Espírito Santo, quem pode glorificar e exaltar o nome do Senhor? Aleluia! Os demais irmãos que quiserem receber, podem receber no caminho da sua casa, podem receber à noite, podem receber amanhã. E pode receber batismo com o Espírito Santo. 9 pessoas foram batizadas com o Espírito Santo. Amém? Quem pode aplaudir o nome do Senhor nessa noite? Louvado seja Deus. Deus possa estar abençoando a todos os amados em nome do Senhor Jesus. Quem tem recebido a graça de Deus sobre a sua vida, quem tem sido revestido, dá um glória a Deus essa noite. Deus tem usado o nosso pastor Zé Carlos de uma forma grande e poderosa nesse lugar. Sentimos a glória de Deus. Culto é isso, a gente sentir a presença de Deus, é sentir o Espírito Santo de Deus agindo sobre a nossa vida de uma forma tremenda e poderosa. Nós precisamos nesse momento também agradecer ao Senhor. Deus já operou, Deus já fez de uma forma sobrenatural, 9 pessoas seladas pelo Espírito Santo, curas de uma forma aqui grandiosa. Quem recebeu sua cura nessa noite? Amém? Portas abertas, milagres. É isso que Deus tem a promessa sobre o seu povo e sobre a sua igreja nessa noite, nesse lugar, amém? Mas esse é o momento de nós também celebrarmos a Deus em agradecimento, amém? Por tudo que Deus tem feito em nossas vidas. A Bíblia Sagrada diz que o Senhor tem aberto o seu bom tesouro, o Senhor tem nos dado a provisão e o seu cuidado sobre as nossas vidas, amém? A Bíblia Sagrada diz que Ele ama um coração que é voluntário, coração que é agradecido, coração que é grato, um coração que realmente entende que tudo que nós temos, tudo é cuidado de Deus, é o Senhor que tem nos abençoado pela sua bondosa misericórdia e graça sobre a nossa vida. Mas eu gostaria de deixar uma palavra nessa noite para você, Deuteronômio, capítulo de número 28, versículo de número 8. O Senhor mandará que a bênção esteja contigo, os teus celeiros, e em tudo em que puseres a tua mão, te abençoará na terra que te der o Senhor teu Deus. Versículo de número 11. O Senhor te dará abundância de bens, no fruto do teu ventre, no fruto dos teus animais, da tua terra, e sobre a terra que o Senhor jurou a dar aos teus pais. Ele vai abrir o bom tesouro do céu, e vai mandar a chuva sobre a sua terra no tempo, para abençoar todas as obras de tuas mãos. E você vai emprestar a muitos, porém, você nunca mas vai pedir emprestado. Amém? É a promessa de Deus sobre a tua vida nessa noite. Ele vai abrir o celeiro para te abençoar, vai mandar a chuva sobre a tua terra. Se estava seca, a partir de hoje vai estar molhada em nome do Senhor Jesus. Ele vai mandar a provisão, vai abrir porta aonde tem parede. A boa medida de Deus, a mão de Deus, o cuidado do Senhor estará repousando sobre a tua casa, sobre os teus celeiros. Em que você colocar as suas mãos, Deus irá prosperar, Deus irá abençoar, Deus irá fazer coisas extraordinárias acontecer sobre a tua vida nessa noite. Quem recebe essa palavra profética aí, dá o glória a Deus mais alto da sua vida nessa noite. Louvado seja Deus. Fica de pé, meu querido, e aplaudir o nome do Senhor. Ele merece toda a honra, toda a glória, toda a majestade e também todo o poder. Coloque a sua semente na sua mão direita agora e feche os seus olhos. A sua semente, a sua oferta, amém?
tudo aquilo que Deus colocar no seu coração, porque oferta é algo voluntário do nosso coração. Dízimo a gente tem que devolver a décima parte, mas oferta é algo voluntário do nosso coração, é algo que nós fazemos com Deus, um propósito com Deus. E nessa noite eu quero profetizar, as horas têm se passado, mas Deus tem feito tanto que a gente não quer sair desse lugar, não é verdade? Hã? Vamos orar? Coloca a sua oferta, a sua semente na mão direita e eu vou liberar uma palavra profética sobre a tua vida nesse lugar. Senhor, nosso Deus e eterno Pai, meu Pai, nessa noite o Senhor tem nos curado, tem nos abençoado, o Senhor tem feito coisas maravilhosas aqui nesse lugar. Meu Pai, a tua palavra nos garante, ó Deus, que tudo isso é a tua misericórdia, o teu amor, o teu cuidado para conosco. Deus, nós não estamos comprando um milagre, nós não estamos aqui querendo que o Senhor nos abençoe porque nós vamos devolver alguma coisa. Ao contrário, tudo que nós temos feito é sinônimo do cuidado e de reconhecer. Tudo que nós temos é o Senhor que tem provido sobre as nossas vidas. E nós te pedimos, ó Pai, sobre essa oferta, essa semente, sobre esse dízimo, ó Pai, que essa pessoa tem colocado sobre as suas mãos, que o Senhor nesta noite venha trazer a multiplicação, venha trazer o milagre, venha abrir os tesouros do céu, mandar a chuva, mandar a os seus celeiros, ó Pai, porque a tua palavra diz que quem honra o Senhor também é honrado, aquele que honra o Senhor, eu também o honrarei. E nessa noite, ó Deus, assim como a palavra dízimo quer dizer décima parte, mas também aproximação, quando nós ofertamos e também como dizimamos, nós nos aproximamos. E nessa noite, ó Deus, muito obrigado por tudo, em oferta e agradecimento, nós traemos o teu altar. Ah, Pai, pequena coisa de tudo que o Senhor tem feito em nossas vidas, em nome do Senhor Jesus. Amém? Você pode sair do seu assento e pode trazer a sua semente, a sua oferta, em nome do Senhor Jesus. Eu sou de Deus, eu sou de Cristo. Eu sou de Deus, eu sou de Cristo. Você mudou. Igreja, Senhor, pedido o ato de abençoar a tua casa e a tua obra, Senhor. Nós somos gratos a ti por tudo que o Senhor tem nos concedido em nome do Senhor Jesus. Amém? Nessa noite nós gostaríamos de chamar a nossa evangelista Ilma. Amém? Vai vir aqui na frente falar algumas coisas e já nós fazemos alguns avisos e nós vamos para casa, que amanhã vai ser outro dia também abençoado em nome do Senhor Jesus. Louvado é o nome do Senhor, aleluias. Glória a Deus, irmãs. É empoderadas ou não é? Amém. Louvado é o nome do Senhor. Deus é bom e a sua misericórdia, ela dura para sempre. Amém? Então, pastor José Carlos, muito obrigado por ter vindo à nossa congregação. Eu sei que foi difícil esse ano. Eu tive que chorar muito ali, né? Porque, o presidente dele convocou. Nós queríamos ele 3 dias, e aí não, né, não dava os 3, e foi aquela coisa, mas Deus estava
estava no controle. E aí o combustível do avião. Meu Deus, será que ele volta? Será que ele não volta? E ele, Ilma, eu tenho que atender o meu presidente. Eu falei, vem, que Deus está na causa, né? E aí agora ele veio, não sabemos se ele volta. Amém, Deus está na causa, né? O departamento de mulheres quer passar para as mãos do Senhor essa pequena lembrança. Que Deus abençoa, viu? Sempre nos atende, irmãos. Ele guarda essa data para nós. Olha que coisa linda. Você já se convidou, como é que é? No próximo ano eu venho, no sábado e no domingo. Amém. Já põe lá na agenda. Então, irmãs, cadê o papelzinho do sorteio? Cadê? As meninas do sorteio. Ah, aqui, tá aqui. Nós temos aqui uns brindezinhos que nós vamos sortear. Daqui a pouco vamos passar novamente para o pastor Fernando. E o pastor Fernando vai estar, então, dando a continuidade do nosso evento. Para a honra e glória do nome do Senhor Jesus. Amém? Vamos pedir aqui, cada pastor, são quantos, irmã Edna? Quem quer ganhar presente aí, diga amém. Amém! Muito fraco. Vamos lá. Quem quer ganhar presente, diga amém. Amém! Todas querem. Sete. Então, nós vamos distribuir aqui, irmãs. Olha. Um. Mexa aí, José Carlos. Isso. Olha. Ó, Glória. Mexa aí. Miroceles de Jesus. Vamos lá. Pastor, pastor César Cardoso também que vai estar aí nos abrilhantando. Vale, tá em branco? Oh, tira aí, irmãos, vamos lá, vamos lá. Só tem mais um. Vamos aqui, pastor Alessandro, que está aqui nos abençoando, né? Vamos ver aqui como é que é. O número, olha os números, atenção, pega o seu papel aí, vamos ver. Número 206. Vem cá, o 206 pegar o seu... Achou? Ah, aleluia! Pastor Zé Carlos. 129. 129, tem alguém?